Galera, bom salve! Dia. Beleza, Fábio Gamer na área com o Gelson, ó. Pronto pra outra caçada hoje, né, Gelson? Acordamos mais cedo. Opa! Vamos caçar tudo hoje. Vamos ver se a gente acha umas relíquias, né? A cara tá torta. Olha lá, ó. Vai morder tudo hoje. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, ative o sininho e deixe seu like aí. Dá uma vista aí na descrição também, que tem os links parceiros também. Dá uma força pro pessoal também, beleza? Valeu, galera! Bonequinho. Uma feira cedo. Olha o violãozinho. Ele tem 30. Dois lightiros. E esse buzz aqui? Eu tava em 40 mesmo. 40? Tô precisando dele. Só mais curiosidade mesmo. Valeu. Esse controlinho aqui de PS3. Precisa com fio ou sem fio? Aí, ó, batalha. Com fio? Sem fio? Tá saindo quanto esse daí? 25. 25? O de PS4 não tem mais não? Não. Acabou, né? Olha, ele tem umas maquininhas aqui também. Tem de Xbox ali também ou não? Ou só de Play? Só de Play. Só de Play? Acabou. Aí, galera, tudo 25. Foi. Você não viu o vídeo? Certinho. Eu assisti. Certinho. O controlinho tá 25 cada um. Esse eu não testei, tá no estado. Tá tudo no estado, né? Ah, 15, né? Esse é 15. Ah, esse é 15, ele é sem teste. Aí os outros é 25, pessoal. Dá uns. Uns Blu-ray aqui. Ó. Fugindo a vida doidado. Pronto. Idiotas. 17 aí, ó. Joguinho de Xbox 360. Tem uns paralelos aí a partir de R$4. 3 por 10. Tem os originais aí, 30, 50. Tem uns controlinhos também, ó. Tudo no estado, pessoal. Tem onde tá cheio, ó. Aí, ó. Para as barraquinhas. Tem outra barraquinha aqui também, ó. Ó, DVD, jogo de Xbox 360. 4 pontos, aí Play 3 aí ó, a partir de 30, Play 4 também a partir de 30. Aí tem de Xbox One ó, a partir de 30 também. Controlinho PlayStation aqui, acho que tá no estado. No estado, 64 aí ó, 150 pra queimar, pra vender rápido. As outras banquinhas aqui, ó, pessoal. Banquinha da Rosa aqui, ó. Banquinha a partir de 3, tem de 3, 4, 5 reais. Ó. Bastante coisa, pessoal, na feira. Era o local de brinquedo, vamos continuar aí, ó. Sem parar. Banquinha aqui dos jogos da memória. Play 1 aí, ó. Só a Ucrânia aí, ó. Com placa, 5 reais. Isso mesmo, 5 conto. E o Mega Drive? O Mega Drive aí tá 30, tá com problema na entrada do controle. 30, então, com a entrada no controle tá zoado. Tem mais aqui, o jogo do Xbox clássico, tá quanto? Isso aí tá 30 lacrado. 30 lacrado. Tem joguinho de Play 1, ó. A qualidade, pessoal. Ó. Aí, pessoal, ó. Olha a qualidade. 30 reais, ó. Bonitinho, né, galera? Bastante coisa. Tem a banquinha aqui também do Diego, galera, ó. Diego Games. Tem um do Wii. Se eu não me engano, ele falou que era 280 completo. Tem Play 1 também, 7. Aí tem um Super Nintendo aí também, acho que é 200, se a gente não falar. Inzibo. Olha a raridade aí, ó. Aí ó, Zibo, Play 1 Slim também, ó. Bastante game hoje, galera, na feira, hein? Tá meio fraco de manhã, mas agora tá chovendo game, ó. Aí ó, muita coisa. Feira lotada, pessoal, ó. Vamos lá. A gaveta abre, só que a luzinha não vem.
Não tá vermelha não, né? Não tá verde aqui não. Ah, não tá verde não? Se liga, a gaveta tá abre e fecha. Mas nem ficou vermelho nem nada, só... A minha diferença é tá. Ficar com vídeo que os caras não... Esse tá saindo quanto? R$100 Ó, tá. E o seu PlayStation 1? Você liga na força. Ah, tá. Eu não falo o preço, eu paguei tanto e foi importante. É, o leitor parece estar bem. Bem bonitinho. Os dois lá, os caras estão com o bagulho lá, fala o preço, fala o preço. R$90 galera. Gasolina, molifragem, tava bem. Joguinho original. Até mesmo tem. Fala mesmo. Tem controle. Fonte. R$90 E esse Super Nintendo aí? 250, velho. Tá completinho? Fonte. Controlinho, né? Controlinho. Controlezinho novo, paralelo. Ó, Rei Leão, paralelo. Não. É, os dois paralelo, é. E o Batman. Batman e Robin. 250, galera. Tem um Nintendo colecionador aqui. Ó, né? Nintendo. Aí, ó. Nintendo Wii. Esse Nintendo Wii tá quanto? Nintendo Wii eu tô pedindo R$200 nele. 200 completinho também. Tem a desbloqueada, viu? A desbloqueada? Ele é desbloqueada. E a regrinha de movimento, sensor de movimento? Eu não tenho essa daí, não veio. É que geralmente você tem que colocar ela pra ele dar uma vidinha, né? É. Senão ele não pega quase nada. Controle de Xbox. Tô pedindo 20 nesse, mas esse é com cabo. Ah, esse é com cabo. Esse é com cabo. Paralelo, né? É. E esses cabinhos aqui é do quê? De play? Não. Tem um cabo HDMI. Tem um cabo de... Áudio e vídeo, não? É, né? Ó, pessoal, itemzinho de colecionador mesmo, Pokémon, várias cartas, tem os encartezinhos também, pôster. Esse aí tá quanto? Esse tá um pouquinho mais salgado, esse aí eu tô pedindo R$400 nesse kit todo aí. R$400 no kit, né? Mas tá bonito, hein, meu? Aí sim, ó. Relíquia, hein? Aí tem um, tem o Wii aqui, bravo aqui, ó, com o Wii paralelo. Também tem umas guitarrinhas aqui, galera. Guitarrinha tá quanto? Ó, essa guitarra aqui não tem aquele dongle, sabe? Aham. Aí eu tô pedindo R$40. 40. Essa aqui de Play 2 tá funcionando direitinho. Essa aqui também tá ligando, né? Essa aqui tá funcionando direitinho, eu tô pedindo também R$40 nessa. Mas essa aqui eu também. Essa aqui eu testei, essa aqui eu não tenho como. Essa é paralela, né? Essa é paralela. É. Essa aqui é original. Essa é original. Beleza. Bastante coisa, hein, galera. Aqui é antigo, quadrinho aí. Esse não interessou mesmo, paralelo. Interessou. Do Mario. Tá quantos bonequinhos? Quatro. R$4, ó. O preço tá bom, hein? Copa. Os Minecraft do Wolverine. Os Pokémon. R$3. Bastante coisinha. Tem as revistas aí. A revista tá quanto? R$5 cada uma. Cincão? Pode pegar, então. E o Super Nintendo? Tá 200. Completinho, né? O 64 também, completão. Tem jogos bons do 64 aqui, ó. Quest, Tony Hawk's, ó. É nada. Certo? Pokémon Stadium. Aí tem um bar aqui, acho que é Relevo. Então, eu comprei o cabinho, mas o cara não. Eu não sabia o que E o Mario, tá quanto? Essa daí tá R$60. 60, é Relevo, né? Você não sabe? Não sei. Acho que é. É Relevo, né? Opa. É, joguinhos também de PlayStation. PlayStation 1 também, galera. Ó. Completinha. Ele tava pedindo 180 na outra. Top, hein? R$20 tá pedindo. Tá meio sujão, né? Meio baqueado. Isso aqui tá bem. Tá no barro, hein? Tá no barro, hein? Caraca. Vixe Maria. Tava brincando de rali, foi ao vivo, pô. Parece a cena ao vivo. Ave Maria, isso aqui tomou chuva, mano. Falta. Tomou água. Tomou, ó. Tá até com água aqui, ó. Ó, tá travado o leitor. Né? Pô, não dá não, mano. Cadê sua esposa? É sua esposa? É, tá com água, mano. Você viu que tá com água dentro tudo? Já tá com água? Tá. Tomou noite do rapaz. É, tá cheio d'água, cara. Ó. Faz o menor valor que eu só vou tirar a carcaça mesmo. Só serve a carcaça. Aqui, ó. Tá com barro.
placa dele já foi. Não vou nem levar os controles, só vou levar ele mesmo. Só a cabeça dele. Dá 10 pau nele aí, velho. Nem não dá pra fazer nada. Mas se for 10 então aí eu vou levar esse controle também pra ver se pega. Ah, ele dá 15, não. Não, tá tudo, tava junto isso aqui, ó. Tava junto. Então, ele dá 15 pau. Aí não dá, pô. Tava na água, tava com água pura. Ó, tá saindo água. Não é original, não. Não é, não. Faz só com esse aqui, então, ó. Esse aqui, o controle 10. Aí esse aqui pode ficar. Beleza, fechar aqui, galera. R$2. Esse aqui é mato, hein? Caraca. E esse Play 2 aqui, tudo seu? Tá. Tudo seu? Tudo é 80, nada. Tudo funcionando? Não, tem que fazer alguns reparos, frete, alguma coisinha, né? Ah, sim. Bastante Play 2 aí, galera. Paralelo, né? Paralelo. Fazendo dois aí. Completo. R$80, galera. Cabeça. É, tem que fazer reparo. E o Danavinho, tá com galera. Tá completinho os play. Vai ter que fazer um reparinho outro. E o Mega Drive? Eu tô aqui em 70. 70? Tá com todo manual, tá com nota fiscal. Aí sim. Tem uns joguinhos de play também. E esses joguinhos de play? Esses joguinhos de play? 5, né? 5? Tem 3DO aí, ó. Eu vi. Tem dois jogos 3DO aí. Depois tem que ter 3DO. Ah, o Need, né? É os dois 3DO aqui. Mad Dog e Need for Speed. É, Mad Dog. E aí, galera? Aqui é 23DO. É, tem P2. Controle de Mega. Bastante coisa. Deu top, hein? Só pedindo coisa nesses aqui? Tô pedindo, cara. Cara, nos dois, cara. Tô pedindo 250 nos dois. 250 nos dois, galera. Pode abrir um pra eu ver? 95? Pode abrir, mano. Abre aí pra eu ver. Só pra mostrar aqui pra galera. Ó, galera, ó. Esse cara tá aqui no seu fighter original, ó. Que na feira tem, ó. Olha, o cartezinho tudo bonitinho. Ó, a mídia. Zero. Zerado. Dá um salve aí. Opa. Opa, aí, cara. Não, vai já falar. Pô, agora tá bonito, hein, mano. Esse daqui ninguém tá. Direito autorais ali, ali, ó. Tem que pagar um menor até. Falta até um Game Boy aqui, ó. Perdido por aqui, ó. Game Boy Advance. Esse aí são originais? São originais, pô. Originais. Você é meu cliente, você tá ligado com você vendo coisa boa. Subiu lá o cliente? Esse aqui tá quanto? Esse aqui tá quanto? 300. Pô, ai, não, você não vai ser assim, não. É um atalhozinho ali, ó. É a picazinha. Tá vendo? Não, é o portátilzinho, né? É o portátil dele. Pode ficar flashback. É, flashback. Bastante game aqui, galera. E o... esse 64 aqui tá funcionando? Tá funcionando, viu, Fabião? Mas tá bom pro... tá quanto a cabeça dele assim? 70 até 60 consigo fazer. Até 60. Funcionando, garantia, entendeu? R$100, galera. Bastante coisa, hein? Mega Drive. Muita coisa, pessoal. Em casa. Olha os itens de hoje, galera. Jogos de Dreamcast, Resident, Neo Geo, The King of Fighters 2002, Last Blade, The King of Fighters 2003, emulador de Super, Mega, Mami. Paguei R$10 em todos os jogos de Dreamcast, pessoal. Aí tem os bonequinhos do Mario também, ó. Eu peguei dois lotezinhos. Saiu R$10 o lote com vários brinquedos e veio esses do Mario no meio. Peguei também essa fitinha aqui, ó. De Game Boy, clássico. Peguei com jogos na memória. Baratinho, pessoal. R$8. Peguei também esse Play 2 Lama. Olha a situação. Meu Deus do céu, olha isso. Paguei R$10 nele com controle original, pessoal. Olha a situação. Não vou nem ligar. Vou ter que limpar primeiro, porque tenho certeza que esse troço não vai ligar. Se ligar, vai pegar fogo, né? Aí, ó. Controle original que veio nele, pessoal. Aí eu até coloquei aqui pro teste, ó. Tá funcionando, ó. Triângulo, ó. Cadê? Subindo, descendo, triângulo. Voltando.
X pra confirmar também. Tá funcionando tudo. Viu, galera? Aí o Game Boy também, vamos ver aqui o jogo. Aí, galera. Funcionou perfeitamente. Aí, ó. Top, né? E aí, esses foram os itens de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu like e curte também aí os links parceiros aí que estão na descrição, pessoal. Beleza? Dá uma força aí pra galera. Valeu! Fui, galera!